Sejam muito bem-vindos de volta aqui ao Modo Carreira com o Borussia Dortmund. Episódio acho que 32 já, hein, mano? 32. Vamos parar de enrolar, deixa o like, compartilha e se inscreve. E vamos lá, vamos ver o nosso Borussão brilhar. Vamos ver o Borussão brilhar, porque hoje tá assim, ó. Temos jogo aqui contra o Hannover, depois contra o Schalke, um baita clássico, pela Bundesliga contra o Schalke 04 e depois aqui, ó, contra o CSKA pela UEFA Champions League. Mas como eu já garanti a vaga pro mata-mata, né, pras oitavas de final, eu vou simular esse daqui e aí a gente vai pra Bundesliga pegar aqui o Leipzig, rapaziada. Então é o seguinte, mano, são três jogos importantíssimos pra gente continuar sonhando com o título da Bundesliga. O Hannover, rapaziada, vem lá na 17ª colocação, estão bem lá embaixo, cara. E o jogo, mano, é em casa. Só que é o seguinte, mano, eu vou jogar aqui com o nosso time reserva, fechou? Tá tudo certinho ali com ele. Vamos lá, Borussão, meu, três pontos são mais do que necessários, Então, ó, lendário, 5 minutos, o tempo tá chuvoso. Vamos, Borussia, vamos lá pra mais três pontos. É time reserva, mas esse time reserva joga pra caramba, fica aí que você vai ver. Salve, minha turminha fifeira, tudo beleza? Pra infelicidade dos jogadores, está chovendo, campo molhado. Eu sou o moleque narrador Thiago Lai, ao lado de olha que coisa mais linda, nossa muralha amarela aí, ó, marcando presença sempre, até debaixo de chuva. Até debaixo de chuva tá aí, mano. Então vamos. Vamos pra cima do Hannover, Borussão. Vamos conseguir um bom resultado e levar os três pontos aí pra casa. E vem Borussia, Sancho. Vamos, vamos. Olha a bola no Haaland. Vamos, Haaland. Vamos, meu irmão. Isso, meteu pro Sancho, devolveu. Vai lá, boa! Boa, Borussia Dortmund! 15 minutos do primeiro tempo, esse time reserva é filé demais, cara. É muito monstro. Joga muita bola e o Sancho... Mano, olha a jogada do Haaland, se liga. O Sancho começou, o Haaland viu, ele... Olha que passe, que passe. E o Sancho ainda deu um enfeite ali, mandou de três dedos, filho. Três dedos, olha lá. Que beleza, mano, esse Borussia tá jogando muito. Guerreiro, boa bola com o Brandt pra chutar de fora. Ai, moleque, quase, hein, mano. Quase, belo chute. Escanteio, Hazard cobrou. Olha a subida, vai sobrar. O Brandt virou de bumbum ali, o Brandt. Virou de bumbum e conseguiu recuperar a bola pro Borussia. Henrican tá de costa pra marcação. Tem aqui embaixo, Hazard. Isso, boa bola. O Brandt conseguiu fazer o giro. Boa. É assim que termina o primeiro tempo, bem, mano. É assim, 2-0 pro Borussia Dortmund no finalzinho. Brandt é o nome dele. Ah, e tudo começou com... Quem foi? Quem foi? Eu falei aqui, acho que foi o Pamecano, não, foi o Sancho. Não sei quem foi, mano. Que não conseguiu, que ele deu um pulinho lá pros caras não conseguirem afastar a bola. E a jogada acabou saindo, mano, de bunda, mano. A jogada começou com uma bolada na bunda. Onde já se viu um negócio desse? Henrican tem um espaço enorme, enorme. E vai embora levando o Borussia. Tem aqui atrás. Isso, a jogada no Guerreiro. Tá lá, mais um, mano. Mais um, mano. Mais um, velho. Rafael Guerreiro faz mais um na jogada aqui com o Henrican. Henrican pegou a bola, partiu na velocidade lá, ninguém pegou. E o passe pra trás ali pro Rafael Guerreiro chegar batendo, ele que bate bem, mano, foi muito bom. Olha lá, ó, deixou a bola na medida, ele dominou e bateu, tá lá, 3, mano, 3. Olha aí o Hannover, moleque, que lindo desarme, velho, que lindo desarme, e agora? E agora? E agora? Como é que vai ficar? Como é que vai ficar? Vamos, Guerreiro, boa bola, Brandt, vamos, Brandt. Vamos, Brandt, no Guerreiro, voltou no Guerreiro. Ai, Muro, safado, safado. Hazard pegou, a sobra é do Borussia. Vamos, Borussia, cruzamento no Haaland, a cabeçada. Ia encobrindo o goleiro, rapaz, quase. Olha aí, rapaziada, o Haaland, boa bola. Rafael Guerreiro na trave, mano, não acredito que eu perdi esse gol, velho. Não acredito, era pra deixar a goleada linda. Tem bastante gente na área do cruzamento. Que golaço. Aí não deu, né? Aí não deu, mano. Saiu mal pra caramba o Burke, né, velho? Tem hora que ele dá umas entregadas, ainda bem que o resultado é super favorável, super positivo. Ele tava sozinho ali, mano. Saiu mal pra caramba.
E o cara acertou esse belíssimo voleio aí, mano. Um belo voleio. Camisa 22 aí do Hannover, diminui. Golaço. 3-1. Pamecano tirou. Olha aí a jogada. Guerreiro. Vamos, Haaland no meio. Bola nele. Vamos, monstro. Vamos, monstro. Faz o seu agora, Haaland. Faz o seu, Haaland. Faz o seu, Haaland. Tava faltando. Fazia tempo que o Haaland não fazia um golzinho aqui na série, né, mano? Boa. Mano, o monstro, o mito, a besta enjaulada, a besta infernal. Deixo dele na saída do goleiro. Toquinho de qualidade no canto contrário ali, ó. De esquerda, fi. Vai. Mexe. 4-0 e a goleada fica cada vez melhor pro Borussia. Tá bom. Tá bom. 4-1, mano. 4-1. Goleada. Muito bom pro Borussia Dortmund. 3 pontos somados e goleada com o time reserva, mano. Com o time reserva. Essa jogada do Haaland aí foi linda demais, né, mano? Dá uma olhada aí, ó. 10 contra 6 finalizações. Guerreiro, 9,5 pra ele. Boa, Borussia! Por enquanto, rapaziada, é, o Bayern tá naquela. Não perde, mano. Não perde. Teve uma derrota. 10 jogos, 11 jogos, 10 vitórias e uma derrota pro Bayern de Munique. E a gente tá ali, coladinho, cara. 4 pontos. Precisamos de um tropeço deles. E tomar cuidado pra não tropeçarmos. O jogo agora tá aí, ó. Classicaço, classicaço. Na verdade eu vou fazer entrevista. Não, não vou nem fazer entrevista, vai ser uma pergunta igual, vou ficar irritado. Vamos lá. Schalke 04 e Borussia Dortmund. Vocês estão ligados do clássico que é esse daqui, mano. Vocês estão ligados que isso daqui é um classicaço. Eu vou jogar desse jeito aqui e hoje eu vou começar com o Werner, mano. Time inteirinho tá aí, lendário, 5 minutos, é clássico. Borussia, eu preciso dos 3 pontos. Então, vamos pra cima do Schalke, vamos pontuar. E vamos vencer, e principalmente deixar a nossa torcida orgulhosa. Mas vamos com cuidado, porque o jogo é fora de casa. Então, vamos! Tá aí, rapaziada, o estádio do Schalke 04. Tá fechado, hein, mano? Tá fechado ali por causa do tempo. Muito bonito, a torcida do Schalke 04 veio prestigiar o time aí. Veio em peso pro clássico. E é claro que eu espero que o Borussia se dê bem aqui dentro da casa do adversário. Sancho tá ali, Borussia tá preparado, vai rolar a bola é do Schalke, vamos Borussia! E vem o Hakimi, boa, boa passagem do Sancho, vamos Sancho na velocidade de novo, né mano, como sempre, do Sancho, a velocidade dele é muito embaçada, eu adiantei demais a bola com o Hakimi, cara, que oportunidade boa que eu perdi, agora eu vou tomar contra-ataque com o Mount, vamos meu irmão! Vamos, rapaziada, o Henrique tá ficando pra trás, o Malte é muito rápido, o cruzamento, o meu tirou, boa, mano, boa. Olha a enfiada de bola, vem aqui o Schalke, rapaziada, cruzamento, boa, Hakimi não quer saber de brincadeira, manda pra escanteio, mano. Escanteio aqui para o Schalke 04, vai vir bola na área do Borussia, o Sancho no primeiro pau afastou, bola vai sobrar com quem? Com o Hummels, com o Hummels. Hummels já tentou e mandou bem pro Werner. Vamos, time Werner. Vamos, Werner. Vamos, Werner. Na saída do goleiro, o Werner dá um toquinho por baixo. Tá lá, mano. Que golaço do time Werner. Que golaço do time Werner. É isso. Passe do Hummels, rapaziada. Zagueirão viu bem onde que o Werner tava lá. E a torcida pequena, pequena torcida no estádio no Schalke 04 ali. Comemora muito. Que toquinho de qualidade na saída do goleiro. Ele olhou. Bateu bonito e tá lá. Ó, escorre até uma testosterona aqui do zóio, bicho. E, manos, olha aí o Schalke chegando. Comecinho aqui do primeiro, do segundo tempo. O Hummels não chegou. O Burke saiu de soco, saiu mal. O Burke se recuperou e consegue fazer a defesa. Schalke vem pra cima aqui no começo do segundo tempo. Quase consegue fazer o deles, hein? Quase consegue empatar o jogo. Vamos aproveitar para substituição aqui, rapaziada. Vamos colocar o Havertz, vamos colocar o Haaland e eu vou colocar, deixa eu ver aqui, mano. Vou colocar o Hazard que não jogou ainda nesse vídeo. Bora. Bora para cima, vamos aumentar essa diferença. Olha o Kai Havertz, sua primeira jogada, tem o Sancho aberto, bola nele. Vamos, Sancho. Olha ali, tem aqui boa bola. Olha aí o Dinhe chegou batendo, a bola vai sobrar com o Havertz. Olha, não entrou. Por pouco não entrou. 2 minutos de acréscimo se passaram, rapaziada, vai terminar o jogo, pode ser a última jogada. Vamos tirar a Borussia, vamos tirar, olha o dinheiro, boa, manos. Boa, 1-0 aqui dentro da casa do Schalke 04, são o suficiente pra gente
marcar os três pontinhos e deixar o Schalke 04 aí inconsolável, né, mano? Perdeu, faz parte, a derrota faz parte, mas esse Borussia Dortmund vem jogando muita bola e eu, cara, tô muito feliz que conseguimos sair daqui com a vitória e os três pontos somados. E olha só, o Hummels foi o jogador da partida, o Borussia chegou 16 vezes contra 4 do Schalke, cara. Você é louco, o Borussia jogou muita bola, muita bola. Rapaziada, agora aqui como eu falei pra vocês no início do vídeo, partida contra o CSKA, a gente já tá com a vida resolvida, já se classificamos, nos classificamos lá pra fase de mata-mata aqui da Champions League, então eu vou simular esta partida aqui, eu acho que o Borussia tem tudo pra vencer, mano, vamos lá, 3-0, gols aí, 2 do Sancho e 1 do Brandt, muito bem, muito bom, Borussia. E agora o jogo importantíssimo, tá aí, ó. Número 1 pra mim, alternativa pra eles. A gente vai jogar no Signal Iduna Park e eu vou, obviamente, com a nossa outra formação e vou deixar aqui o nosso queridíssimo Haaland começar como titular hoje. Fechou, rapaziada? Bora lá. Signal Iduna Park, lendário, 5 minutos, o tempo tá fechado. É contra o Leipzig e é claro que eu preciso muito do resultado positivo. Pra alcançar lá o Bayern e torcer pro tropeço dos caras, né, mano? Então, Borussia, vamos lá pra cima do Leipzig. Pessoal, estamos no Signal Iduna Park em Dortmund, Alemanha, o tempo tá bom. Olha o estádio lotado pra receber aqui o Leipzig, obviamente torcer contra, né mano? Torcer contra, a muralha amarela vai fazer a festa aqui e vai incentivar o nosso Borussão da Massa até o fim. A bola é nossa, rola a bola, 0-0, vamos! Olha o Sabitzer, meu... Mano, Burke, boa, garoto, boa, garoto. Dinhe, tira daí. Ih, rapaz, eu não consegui sair com o Dinhe, rapaziada. Caraca, mano, em casa, velho, em casa. Vamos abrir o olho, Borussia, olha aí, mano. Fechou, eu tentei chutar, não consegui, mano. Nossa, dei o gol, cara, dei o gol. A paçocada do Márcio do episódio de hoje tá aí, mano. Você que tá sentindo falta das minhas paçocas? Tá aí a minha paçoca do dia. Vamos, Zacarias, Zacarias meteu o bolão. Vamos, meu irmão. Vamos, Sancho. Na velocidade. Ele tentou, fez o giro, conseguiu. Achou. Vai. Ai, Royce. Ai, mano. Vamos. O Royce tentou o espaço. Achou o Henrican. Ele olhou a posição do goleiro. Olha ali, mano do céu. Tá ficando maduro esse empate. Henrican. Agora vai. Agora vai. Vamos, vamos. Isso. Haaland. Boa bola. Vamos, vamos, Royce. Bateu cruzado. Boa! Boa, que golaço do Marco Reus, mano. Que golaço, comemora muito aqui a torcida do Borussia. Meu Deus, eu tô até descabelado aqui, a jogada do Haaland. Olha aí, rolou bonito e o Reus bateu, ainda contou com a trave pra ajudar a entrar. Tá tudo igual, mano, olha aqui, bateu cruzado, bateu bonito. 1-1, bora virar, Borussia, bora virar. Rapaziada, vou inverter a parada aqui, ó. O Kai Havertz, ele também pega lá na meia direita. Vou deixar o Royce aqui no meio e o Sancho lá na meia esquerda, mano. Vamos ver como é que vai estar o time agora, se a gente vai conseguir surpreender a marcação do Leipzig e conseguir fazer o golzinho que a gente precisa pra pular à frente no placar. Não dá pra entender, mano. Não dá pra entender, velhos. Olha aí, rapaziada, vamos, Borussia. Vamos, Borussia. Isso, é agora. Ah, chuta, meu irmão. Pelo amor de Deus, cara. Olha o Kai Havertz. Bolão pro Hakimi, vamos. Vamos, Borussia. Vamos, Borussia. Vamos, Borussia. Vamos, Hakimi. Isso, isso. Ele vem tentando a jogada. O Hakimi vai fazendo tudo sozinho. Caraca, velho. Nossa, olha o espaço que o Leipzig tem, mano. Olha o espaço que o Leipzig tem, velho. Boa, Hummels, travou, Zacarias. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, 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 mano do céu. É difícil tirar, mano. Tem jogo que não dá, mano. Tem jogo que não dá. Você pode chutar pra tirar, que ele não tira a bola de jeito nenhum. Roubei, ó. Apertei pra chutar, não chutou. Apertei pra chutar, não chutou. Tem jogo que não adianta, velho. Agora, se o Bayern não perde, vai ficar difícil. Henrique. Bola no Haaland. Isso. Vamos, Haaland. Boa bola. Vai, vai. Agora faz, né? Agora faz, né? Pena que não vai dar, né? Pena que eu acho que não vai dar tempo, mano. Eu acho que não vai dar tempo. Você é louco, vou cortar tudo aqui, velho. Final de jogo, rapaziada. Eu perdi, mano. Que droga, velho. Fiquei muito puto com essa derrota, porque eu entreguei dois gols. Dois gols entregados, que eu dei. Olha isso. Ah, mano, não gosto nem de ver, cara. Não gosto nem de ver.
Você é louco. 3x2, o Borussia jogou muita bola, cara. Joguei muita bola. O Marco Rose jogou muito bem. O Kai Havertz, olha a movimentação do cara. E a gente perde injustamente porque os caras não conseguem tirar a bola de lá de dentro. Ai, cara, que absurdo, mano. 3x2 pro Leipzig. Agora ficou mais difícil ainda, porque o Borussia Dortmund, mesmo vencendo as par, perde uma ou empata uma. E o Bayern, cara, não acontece nada, velho. O Bayern não perde uma partida sequer. Então é isso, como eu falei pra vocês, 13 jogos pra todo mundo e o Bayern não perde nunca, mano, nunca, não perde de jeito nenhum, cara. O cara tem uma derrota, ele nem empatar não empata, velho, pelo amor de Deus, vai ser difícil demais, mano, vai ser difícil demais. A minha cabeça aqui no Borussia pode rolar, rapaziada, pode rolar, porque a diretoria pediu a Bundesliga e até então, novamente, o Borussia não vai conseguindo e o Bayern, infinitamente superior, não perde e não empata nenhuma partida. É triste, mas vamos ver o que vai acontecer nos próximos episódios. Fechou? Deixa o like, compartilha e se inscreve. Um grande abraço do Marshall e tchau!